This video is brought to you by G2A.com. Quero ver o que vais fazer para aí. De... Ah, não, faz. Estou para ver. Olha, pistais. Pistais o quê, caralho? Pistais garantido. Carta. É exato, mano. Quem é que escreveu a carta com aquelas letras? 20 letras? Carta. Peixe. Sabem o que é que isto está aqui escrito, certo? YouTube. YT. Pronto. YT, pronto. YouTube. Renderização? Não, não. E depois temos aqui. Secretária. Não, depois temos aqui uma. Temos aqui uma cadeira. Uma cadeira. Acho que o Ben está a dar muita volta à situação, para o meu gosto. Não, temos aqui uma cadeira. Estou a fazer uma cena a ver connosco. E depois temos tipo aqui. Pronto, o Knight, que é quem lá viste mais assim coisas. Knight. Aqui no PC. Com o seu grande braço. E foda-se, estou mesmo bom, caralho. Pronto. Isto aqui é tipo o mousepad e o caralho aqui. Não, isto é o ratelo, aqui o teclado. Sou eu? Sou eu esse? Pronto, isto é como se fosses tu, já. Yeah. Pronto. E depois tens várias. Tens, olha, tens esta. Tens tipo... What the fuck? Um gajo com uma bola. Também pode ser... Ei, o que é? Diz lá o que é, caralho! Tipo, alguém com martelo também pode ser. Ei, mano, não faço ideia o que é, mano. Martelo não, com machado mesmo. Profissão! Profissão! What the fuck? Não deixa posto um bombeiro e um polícia? Então eu. É o Knight, mano. É o Knight. Não, não, eu não disse que era o que tu eras. Disse que tu és a pessoa mais próxima disto. E depois pus, olha, foi polícia também pode ser. LOL, não deu. Quem é que é desenhar? Alguém acertou. Fui eu, cara. Poder... És tu a desenhar, não é? Olha, aí está. És tu, né, André? Sou. O que estás a fazer, mano? Diz lá. Drácula. Drácula, isto é uma alga, caralho. Uma alga? Fogo! Como é que se apaga? Tens uma cena branca no canto esquerdo. Ah, deve ter uma borracha também lá no canto esquerdo, olha a ver. Musco. Oh, foda-se, não era isto. Tu o que é que estás a desenhar? Tau, feito. What the fuck? Desenhei bem, não desenhei. Já alguém acertou. tipo água, a apanhar tipo água. Mano, não faço ideia o que é, mano. Ai, ai, é tão fácil. Tu tens as cenas lá em cima, tipo os espaços. Tenta fisiculturismo. Os espaços estão lá em cima da palavra. Baixa biceps. Físico, fraco. Ele tem 5 espaços, escreve físico. Mano, não faço ideia o que é, mano. Eu pensei em biceps. Força, oh my god, não acredito nisto. Mas esse aqui é para, e esse aqui é Pasha Strong, ele não é Pasha Strong, mano. What the fuck? Não, mas ele fez o músculo ao início. Por isso que eu tu podes estar a citar, eu acho. Quem é? Nós estamos em partilha daqui, no outro Skype. Pinto tudo de white, what the fuck? Ai, espera aí que isto era... Pronto, está aqui. Nanã. Não. Um homenzinho, okay. Parece tipo o Gil da Expo ou caraças. Gil da Expo? What the fuck? Dá aqui tipo umas caixas. Eu tenho que dar. Pronto, eu tenho que dar pistas porque isto é mais difícil, né? Está aqui o Gil das Caixas. Carregado. O Gil das Caixas, pronto. Ele chega aqui, okay. E. Puxa isto tipo para cima, não é? Puxa as caixas para cima. Pronto. Depois das caixas, está. Carregado. Isto é o chão e ele levanta as caixas para cima. Pronto. Depois de elas estarem lá em cima. Depois de elas estarem tipo. Sim. Muito bom. Lá em cima. Pronto. Depois de elas estarem lá em cima. Atenção que isto aqui não é nada, este risco preto não é nada. É como se elas estivessem tipo. Escrevi levantador, mano. Pronto. As caixas estão. Yeah. Depois de ele pôr as caixas. Consegui! As caixas estão. Olha, deixa dar pio. Enfim. Ah, como é que tu queres que eu diga levantadas? Olha, fazes uma pele e diz, olha, levanta. Foda-se. Então, isso é levantada. Pronto, e o então, S? Então, por exemplo, desenhava-se um S. Quando é cenas mais difíceis, tipo a profissão, eu não disse assim muito. Pronto, mas tu aqui... ao Never Say Never. Never Say Never. Olá, never Say Never. Eu posso expulsar o Never Say Never. Então. Ring out.
Quem está à procura? Ok, está a trollar, hein? Não. Estou a fazer o meu melhor. Tipo água? Tipo água. Deu, mano. É que tipo... é aquilo, mano? Como é que escreve? M? Não. Não é grafite. Grafite? Eu é que sei, deve ter 50. Isto é fodido. Se tivesse aqui uma cena mais grossa e fina. Oi. Nossa, pagaste 100 carinhas. Correio, mano. Continua assim que vais bem, mano. Olha, ultimamente. É fodido. Vai dando pistas como eu dei. Isso é assim uma palavra muito fodida. É pá, esta merda é o mar. É o mar, isto é, isto é a terra. É a areia. Isto Gans aqui é o quê? Areia. Isto aqui é o quê? Esta parte aqui. O que é a parte que aqui? Que parte? Não estou a perceber nada, mas não estou a apontar para nada, mano. Esta parte aqui é o quê? Qual parte? Ah, esta parte. O meio? Aqui, sim. É o rio? Ah, já sei, já sei. Tu podias fazer isso muito melhor. Muito melhor. Como? Oh my fucking god. Escrevia, eu digo no final. Eu digo grande. No final. Não escrevas. Tu podias ter feito isso muito melhor. Eles vão dizer o mesmo. Meti margum, mano. Margem? É margem. What the fuck? É margem. Eu podia ter feito um rio. What the fuck? Fazes um rio, tipo, meteste tipo um boneco deste lado? A margem do rio. Não, não. Opa, é o que está aqui no meio, estás a ver? É margem. Margem da tua pizza, mano. What the fuck, mano? Era impossível isto. Isto é uma margem. Olha, eu acho que isto acaba aos 100. Olha, é por nada, estou quase a ganhar. Eu juro-vos que se vocês não acertarem este, eu fodo-vos a trauma toda. Ei, estou com medo, mano. Está mal. Estou com medo, mano. Já está? Epá, foi fácil. Por amor de Deus, caralho. O que é tentativo? O que é aquilo? Já vamos chegar, espera aí. Então, era para a gente chegar. Amigo! Eu não sei. Eu. Eu não sei o que é, mano. Se calhar no plural. Escrevi montanha! Oh my god! Então olha eu! Escrevi montanha! Escrevi monte! Montanha! Mas escrevi montanhas! Fiquei triste depois desta! Ei, o que, mano? Não, não, isto é pior, mano! Isto é pior! Ok, eu faço isto rápido, não para acabar rápido, peraí! Tive a ideia! De maneira mais fácil de vocês perceberem! Foda-se. Como é que se apaga? Ei, hey, cancelei a minha vez. What the fuck que eu fiz? Era o quê? Bem chegado, bem chegado. Era o amor. Amor? O amor. O amor. Eu cancelei sem querer, mas fiquei gold. Tipo água, fiquei gold. Vamos outra vez para saber. Foda-se. Pinto tudo no white. Campeão. Por que eu cancelei ali, mano? What the fuck? Claro, não era o amor aquilo. Eu pinto isto tudo já de branco. Mano. Pinto isto tudo de branco. Pinto tudo de white. Quem é que vai ser o primeiro? Sou eu já. Isto está tipo take so long, mano. Estou quase tipo. Ok. Sou eu. Sou eu. Sou. Ah. Ok. Tuga Pinto. É fácil, façam, é fácil. Carreguem é no lápis e façam expulsar, se vai chegar. Menino. Menina. Rapaz. Raparigo. É o que eu ia pôr. Rararigo. Só comi. Hã? Já sei. Será que é isto? Não. Sou tá o único tá normal. Bem. Ah, já tá sei. Está bem. Está bem, não está? Ah, foi bem jogado. Eu não sabia o que é que ele estava a escrever de lá. Não percebi, eu li só CM, depois é que temos este 7 e eu tipo. Ah, ok. Centímetros, tipo. Get it? Foi bem desenhado até. Há que tentar, mano. Yeah, yeah. What the fuck, mano? Que era da. Oh.
Está a fazer caixas? Não, é tipo... What? Isso é uma caixa, mano, what the fuck? Não, é uma casa. Pô, mas acho que é uma casa. Duas. Ah, duas casas, ok. Iri... Ah, não funciona. Irina. Pisa, quem me pisa ali? Prédio, é prédio. Bom. Eu tenho 4 anos de prédio. Quatro letras prédio, mano. Sexo. Sexo. Nada. Quem é que acertou? Ai, eu. Tá bem, não tá? Sim, sim. Pensem nos, pensem nos filmes americanos. Isto é uma gaja lá na peida. Para quem não tinha percebido, está ali o pênis. Percebi. What the... Eu é que sei, não... Foda-se, está bem, não está, rei? Sim, sim. Sei não, lá, eu, mano. Eu vou morrer bem disto, mas... Não estou fez sentido, fez sentido. Mas se ela tivesse a fazer beco, um... Beco! Um assim, depois uma gaja a levar no cu, punhas um gajo a saltava, para aí. Então é nos becos que tu não, não, mas vai, não vai ser beco, assaltado, não vais levar no rabo. No máximo fazem um blowjob. No máximo fazem um blowjob, mano. Eu já ia fazer um coração. Vai escrever... OVNI. Está feito. Ah, já sei o que é que é. Foi só que foi mais rápido. Não é que primeiro fazes ouvido, ouvir e depois abres a orelha. Espera a água, mano. Tipo água. Foi tipo água esta, foi tipo água. Tá bom, mano. Já acabaram todos? Não está assim não, muito não, ouvir. Espera. Espera aí. O que vais fazer agora? Ah, fuck. Entra aí. Merda. O que é que aconteceu ao pé do outro? Nada que eu escrevi. Devia ser, what the fuck? Como é que sou eu? Por que me estou a dizer? Foda-se. Eu vi o que é que ele escreveu. What the fuck? O que é que sou eu, mano? Canadiano, what the fuck? Mano, não estou a perceber. Imaginem que isto é outro veículo. Pronto, ali atrás faço outro veículo. Pronto, só para coisa. Né? Ah, já sei. E são veículos. Polícia. Não estou a perceber, mano. São veículos. O que é que os veículos têm como contigo? Tem quê? Veículo? Ah, já sei, já sei. Não é, what the fuck? É varicelo. Não se esqueçam que também dá para plural. Ah, mano, what the fuck? Se fosse dois nightmares, era um conjunto de nightmares... Pesados, what the fuck, mano? What the fuck? O André escreveu pesado. Eu disse, olha como vale plural. Eu já estava a escrever pesado quando disse. Mano, what the fuck, mano? Vocês acham três? Pesado. What the fuck, bro? Isso era impossível, mano. Impossível. Tinha dois caminhões. Ele escreveu pesado. Tá boas. Calma, isto é Casa Branca. Baraque. Cão d'água. E agora, esperem aí, agora, sem nada a ver. Isto foi só para entrarem no contexto. Okay, Casa okay. Branca. E depois, peraí. E agora? Falcatrua. Lula gigante? What the fuck? Casa Branca e desenho uma colher agora. Não, não é uma colher. É uma lupa. Não é? Olha, é uma lupa. Tá bom, não tá, não é? Tá, eu percebi. Sabendo que a Casa Branca foi um bocado estúpido, já? Não, é para entrar no contexto de o que é que este gajo estava a fazer. Ah, já sei. Tipo água, né? Não, tá bem. Tá, assim, tá bem,
Mas a Casa Branca foi desnecessária. A Casa Branca foi desnecessária. Se tivesse posto o Pentágono... Eu vou-me cortar. Não, dava para fazer bem. Desenhavas um boneco, depois desenhavas uma casa e do outro lado... Sou Spik? Espião? Espião, mano. Espião, eu escrevi ali, caralho. É onde? Ali, lá sou Espião. Sou Espião. A Casa Branca não fez sentido. Ei, mano, o quê? Oh, mano, só me calhar pode ser as estúpidas, mano. Oh, my God. Já me dá uma branca aqui. Isto não é tipo água, minha, é esta? A minha do pesados é muito mais boneta. OVNI. Nightmare. Mano, isto não é tipo água, é este, foda-se. O que é que... Isso parece o Frogan. Frog. Vamos escrever a língua. Frogan. É um tipo de pessoa, digamos assim. Um tipo de pessoa? Parvo. Parecido. Já sei. É um adjetivo. Não, idiota, também não. Retardado. Panuco. É um adjetivo. Zumbi. Panuco zumbi. Com N no meio. Tanso? Não dá também. É um tipo de pessoa, mano, digamos assim. Aqueles cabelos tipo todos meio marados. É um gajo. Joker. Joker, what the fuck? É um tipo de pessoa, Joker. Palhaço, é tipo. Deixa ver. I'm in love with a... Não está torto, tá? Skitter aqui. Tiveste para abanar, como é que é? Diz. Tô... Já sei. Peguei 5 pontos. É um tonto, mano. É um gajo tonto, mano. A pila estava tonta. Não foi pegar a Casa Branca, é essa? Casa Branca? Eu fiz algo parecido, tá? Okay. Era tipo água aquilo. Agora vou ficar em último. Isto é... Acho que é nada a ver. E não vais fazer a palavra, mano. Bingo! A partir disto, descubram alguma coisa. Bingo, mano. Tal, descobri. Como é que sabias? Toma, caraças! Toma, caraças! Quase imprimei, caralho! What the fuck? Quase imprimei! Mas eu escrevi no plural, só que aquilo foi buscar tipo o singular. Caraças! Ei, mano, não estou derrotado! Ainda não estou derrotado! Sabe o que é que eu sei? Porque andei muito tempo nisto. O vício era muito. Oh my God, como é que eu não sabia esta? Foda-se. Era triste esta. Mano, bastava escolher CSGO Speed, mano. What the fuck? Era mais fácil. Isso era bem fácil, sim. Não era bem fácil, sim, por um lado, mas bingo, mano. Era muito mano. Mais fácil. Mas tu bingo a cena que engloba as coisas que ninguém quer saber, mano. Percebes? Vou fazer uma cena épica. Espera aí. O que é que vem aí agora? Vá, estou pronto para escrever. O gajo ri-se, nem diz nada, já repararam. Ao menos desenha logo, ó, velho. Escreve. Não. Isto é suposto ser uma gaja, estão a ver? Menina. Andas mamas. Que são pernas, mano. Eu sei. Estás satisfeito? São o quê? Dos azeitonas, mano. É, se me deu os pelos da pussy mesmo, né? Namorar, adorei essa. Espera aí, como é que isso apaga, hein? Não dá para... Não tens uma borracha, dá para... Tens que apagar logo tudo. Carapau. Não. É aquilo que eu desenhei ali no meio. Mas as pessoas, tipo, não chamam aquilo... Tipo, tem outro nome, estás a ver? Outro nome? Aquilo é pelugem, mano. Não. Que a gente às vezes diz que elas têm grande. What the fuck? Tirei sorte! What the fuck? Vai estar bem. Eu acho que eles não vão chegar lá, mano. Eu acho que eles não vão chegar lá. Eu cheguei porque eu uso bué vezes essa expressão. Eles não vão chegar lá, esquece. Pachaça. Por isso mesmo? Eles não chegam lá, mano. Eles não chegam lá, esquece. Eles não chegam lá. Também temos aqui árvores.
E depois isto é um... Que é que... Entre árvores e aquilo, que é... qual é a expressão que existe em comum? Chama. Matei. Escrevi, olha. Olha. Ah, mate, será o que está lá em cima escrito? Não, mas eu já estava a escrever Matagal. Puta, sou sério. Deu. Aqui um ponto. Deu para positivo, eu acho. Deu para positivo.